Jailson coloca para frente, recupera a posse de bola, Thiaguinho. E faz a finta, entrega para Pio. Pio com Mazinho. Prefere o passe na direita com o Janeudo. Cruzamento na área. Subiu bem o Edmário. Aí Thiaguinho. Pio. Pio que entrou e já recebeu a abraçadeira de capitão da equipe do Fluminense. Aí o Pio. Tentou na direita. Apareceu o Ricardo Senna para fazer o corte. Tem a chance do contra-ataque o time do 4 de julho com o Rincón. Nicolas saiu com os pés na proteção do Ramon para colocar a bola pela linha lateral. O time do 4 de julho vai aí buscando jogadas e o time do Fluminense com um homem a mais, Dídimo, até poderia forçar um pouquinho mais para decidir. Está colocando aí o Eduardo no lugar do Valdir. É porque é muito lento o toque de bola do Fluminense. O problema é esse. É uma lentidão muito grande. E aí o 4 de julho vai cercando, cercando para evitar, não é, a finalização. Então o Eduardo em campo, não é, no lugar do Valdir. E entrou também o número 8, que é o... Juninho Quixadá. É o Quixadá. Juninho Quixadá. Entrou no lugar do Sapé. Boa jogada do Ricardo Senna. Aí a confirmação da saída do Valdir para a entrada do Eduardo. Valdir, que não fez um bom jogo, né, o Valdir? Não, não fez. Não fez o Valdir. Ainda não realizou, eu repito, no Fluminense, uma partida como tantas que ele jogou no Flamengo. E a entrada do Quixadá no lugar do Sapé. Aí, Thiaguinho. E aí o time, né, do Fluminense, eu até entendo as alterações também, a saída do Sapé. O time não tem mais por que jogar com tanta cautela. Aí a jogada pela esquerda com o Thiaguinho. Cruzamento direto, a bola saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Jailson. O Quixadá já apareceu um pouco mais na frente ali, mais junto do Thiaguinho, o Dídimo de Castro. Certamente vai ser o homem que vai dar um pouco mais de assistências ali na frente, na direção do ataque, agora com o Eduardo e Mário Sérgio. É o Juninho Quixadá, fez um dos gols na vitória sobre o Eirense por 2-1. E o técnico Marcelo Villar já fez 3 substituições. O Juninho no lugar do Sapé, Pio no lugar do Bismarck e o Eduardo no lugar do Valdir.